e a do cardeal Tagle, o anfitrião, arcebispo de Manila. Comprei outro pezinho, R$20 só. Nossa, olha. De, no outro lugar tinha que dar R$60. E em seguida se fará. Ali na, do lado da lotérica, aí, R$20. No princípio, o universo tá escuro e frio. Não, não tá, eu desliguei. On those who lived in shadow.